a mais linda que já vi. Tolo, eu não percebi. Em Tóquio se falam nos jornais. Em Ghost, monstros carniçais. Como eu pude ser tão ingênuo? Ela era perfeita demais. E agora entendo. Ela queria bem mais. Sorriso mais lindo, banhado pelo sangue. Pertencia, mulher na minha frente. Pena que acabou, minha vida em instantes. Seria o meu fim, sofro no acidente. O que aconteceu? Sala de cirurgia. Enojado com o sabor que comi por toda a minha vida. O que tá acontecendo eu não posso acreditar. Cada alimento me faz querer vomitar. Entendendo de uma fome insaciável. Que sinto que só terá fim se todos forem devorados. Homens, crianças, meninas, mulheres, garotos, famílias. O que tá acontecendo? Um monte de espelho refletia. Campo sai vermelho, cheiro de caráter. Por favor, volte a si mesmo, Kaneki, resista mais. Eu sou, eu não sei mais, não pertenço a essa trama. Só sei que não vou comer nenhum. Sou humano e sem disso eu preciso me controlar. Dentro de mim sinto ele quer se libertar. Eu não sobrevivi, aos poucos eu estou morrendo. Pouco a pouco vai surgindo o monstro aparecendo. Diga então, como fiquei assim? Existe um outro alguém preso dentro de mim. Eu tô perdido, tão perdido no mundo em que acordei. Meu grito pode ouvir, essa resposta eu não sei. O que eu sou? O que eu sou? Faminto. O mundo de daqui não tem nem carne humana atrás. Outro lado, mano, Kaneki, resista mais. Sou o que eu sou. Meu mundo tá distorcido. Não sei por que é o caminho. A qual lado pertenço, de qual lado eu sigo. O que devo fazer, porque ainda estou vivo. Descobrindo um novo mundo, eles querem nos ver morrer. Até que os inocentes são caçados pela CCG. A qual lado devo lutar? Humanos eu não vou matar, mas o meu olho diz pra eles que precisam me eliminar. Eu tento, eu juro, tento me encaixar no mundo, mas se torna agora insano, cada dia, cada segundo. Não existe bom ou mal nessa guerra. Então me diga o que eu faço. Se eu não tenho poder contra eles, não tenho poder para enfrentá-los. Os ghosts me querem, humanos também. Por todos os cantos, bombos se seguem injustamente. Até minha cagulha lembra ela, na família história. E as palavras dela, e é por causa dela que me querem, eu mereço mesmo isso. Por favor me mate logo, é isso eu desisto. Na minha cabeça sua voz, em minha mente sua vida. Ele diz, não se esqueça, eu nem sei há quantos dias. Eu só rezo e peço pra que isso tenha um fim. E não paro de questionar se tem alguém dentro de mim. O que contemplo agora é algo que não tem mais volta. Porque eu tô quebrado de infinitas formas. Escuridão me envolve, se espalha completamente. O que importa é que aceito que sou daqui pra frente. Vou te matar agora, torturar da pior forma. Vai ser somente carne morta, ser somente carne morta. Cê pode correr, mas mesmo assim vou te pegar. Eu odeio da cagulha, essa bosta vou matar. Mudei completamente, hoje já estou passando com ela. Vivo na sua frente, mas não sei sequela. E agora a história repete. Vamos ver se você também